Bora, tá valendo? Não, mas valendo. Bora, valendo. Aquele amor. É, tá valendo ou não tá valendo? Tá valendo. Não tá valendo. Não. Tá valendo, sim. Eu tenho mil razões para Paulo Guedes mamar. Cai nesse buraco aqui, morre? Não tô lembrado, não. O que que eu tenho que fazer, galera? Esse mapinha aqui eu não peguei as mãos ainda não. Apesar que nem o outro eu peguei as mãos, eu não decoro não, velho. Deixa eu ver como é que eu vou pra lá. Dá pra ir por aqui. Ih, tá fechada a porta. Vai aqui. Ah, tem uma aqui no meio, ó. O Kroos morreu. Caralho, 3! Eu queria falar que eu apertei o botão e morri, e mesmo assim eu apertei o botão. Ué? Caralho! Como? Não, e aí, mas se você apertou o botão, não pode falar nada porque ele morreu. É pior que é. Morri, minha última ação foi apertar o botão. Vocês se virem aí. Que isso, cara? Apertar o botão da morte. Nem sabia que será possível. Os assassinos estão morrendo. Eu tô perdidaço nesse mapa, não sei. Eu também não. Quem falou que tá perdido? Caralho, que porra é essa, mano? Tá lá ele com o. É só abrir o mapa, entendi. Aí, calma aí. O Amachis falou que morreu no meio. Tem o nome dos lugares. Cara, provavelmente tava ele e o assassino, um pertinho do outro, e o assassino morreu pra ele. A última ação dele heróica foi... Ação heróica, o cara sangrando. Vocês voltaram de bem. Eu tava todo ensanguentado. Cara, o David Johnny tava comigo lá na descontaminação lá embaixo. Mas uma coisa estranha. Vamos lá, olha só. Uma coisa muito estranha que vamos avaliar. O Amachis não pode falar. Não, vai ter que chamar o Chico Xavier aqui pra ajudar. O Amachis chamou na mesa, mas... Não é ele, por que ele não chamou no corpo? É, vai ver, ele viu o cara com a faca. Exatamente, ele viu uma ação pecaminosa e foi lá denunciar. Cara, não, deu provavelmente tempo. Ele tava com dois assassinos. Peraí, eu tô morto, mas eu ouvi pecaminoso. Tem VAR nesse mapa? Não sei se tem VAR nesse mapa. Tem VAR, senão ele pode ter visto pelo VAR. Né? Olha só, pra uma gente fazer isso, ele tava do lado de dois assassinos. Uma ele viu o cara matando e a outra foi matar. Na hora que ele foi reportar, ele viu o cara correndo atrás dele e matou ele. O David Jones estava comigo, não é? É. O Patriota estava comigo no começo, não é? Eu não suspeito nem do Dava e nem do Patri. Cara, eu vi o Paco passando ali pro meu lado. Eu não faço ideia. Vamos botar. Tá tudo normal. Fui 7, mano. Ué? E cavalo. E o Patriota não fica de olho no Patriota. O Patriota sempre deu certo. Olha os dois. Cai 7. O Patriota. Que o Patriota é pro play, né? Pra ter matado 3, não é a pessoa normal. É verdade. Comecei a jogar, joguei uma vezinha só. Ah, é o 7 de cavaco. O 7 tá muito suspeito. Nossa, já morreu. Rápido, hein? Não, peraí, tem um bug, cara. Ah, é o corpo do Arma. Olha só, assim que começou o jogo, apareceu um repórter na tela. Aí eu só apertei. Tá. Acho que foi. Ó, eu já digo logo, hein? Caio e 7. O corpo do Arma. Então, eu também acho. Pode ser o Caio, 7, talvez o Cavaco. Mano, pro Pato tá me acusando, certeza que é ele, velho. Já mutei. Sobra pra mim toda hora, velho. Sobra pra mim toda hora. Gente, ó. Se vem outra live, não é pra falar, hein, velho. Vai tomar timeout, vai tomar banho, velho.
Foi? Morri aqui, velho. Eu não consegui fazer essa aqui, velho. Como é que faz isso aqui, galera? Cara, o que que eu tenho que fazer nessa porra? Já peguei os dois. Já peguei os dois. Brabo. Já, Caio e Sete. Pode voltar, certeza. Um depois tira o outro. Absoluta certeza. Certeza por quê? Porque eu acabei de ver o corpo sendo morto, vocês fecharam a porta e mataram o cara. Tá na frente de vocês dois. Pode matar Caio e Sete. Pode tirar. Ih, tá falando demais, acusando assim. Pode beleza. Tirar. Pode tirar. Bom, meu voto vai pro Bruno. Eu não sei o que eu tô falando. Meu voto vai pro Bruno, eu não sei você. Tira, beleza. Tira o Sete, depois tira o Caio. Eu sei do que eu tô falando. Vai pro Bruno. Eu vi, tá. Olha só, eu vou falar. Ó, tá bom. Vou falar. Quer que eu faça? Quer votar em mim, vota, mano. Eu quero. Não, já votei, tá votado. Eu votei pra mim você e Caio. Pra mim é você e Caio. O corpo, o Ciano entrou ali numa porta, fecharam a porta, os dois assassinaram o Caio e meteu o pé no chão ali. Eu meti o pé, eu tô oxigênio, Bruno. Eu vi você, eu vi os dois ali, ó. Eu ia entrar ali, eu meti o bait e voltei. E quando eu vi, tinha o corpo do Senna lá escorraçado no chão, tava vocês dois. Aham, tô ligado. Escuta o que eu tô falando. Escuta o que eu tô falando. Eu peguei os dois. Tô ligado, ligado, Bruno. Pode tirar. Sete, eu votei no Bruno. Eu votei no Bruno. Pode botar em mim. Eu esquipei. Pode, valeu. Agora pode tirar o Caio. Chama e tira o Caio. Eu tenho certeza do que eu tô. Se não, me tira. Pode me tirar. Não, mas aí já acabou, né? Me dá até o... É, se não me tira, se não me tira. Ai, puta que pariu. Eu não faço ideia, mano. É isso que é foda. Meu Deus do céu, meu coração tá pequenininho. Falei ligar a luz. Quer ver eu morrer? Quer ver eu morrer? Fechou a porta na minha cara. Meu Deus, velho. Uma task aqui. Cara, eu tô achando que é o Bruno, velho. Vocês acreditam? Eu tô achando que é o Bruno, velho. Mano, eu tô achando que é o Bruno, velho. Era o Caio, velho. Eu sabia, bicho. Valeu, muito. Valeu, rapaziada. Eu tava acampando a parada ali. Era pra ir eu mais um aqui, mano. Só que ninguém vinha comigo, velho. Por que vocês saíram da mesa, mano? O primeiro lugar, por que vocês saíram da mesa? Porque ele só botou o reator ali, mano. Tinha que sair, velho. Cara, essa fase é horrível. Vamos combinar. Eu achei essa fase maravilhosa. Pô, mas era pra gente ter ganhado, cara. O Armas te entregou o rolê aí. O Armas tá fazendo task, mano. Faltava duas, só. Eu fiz ali e ainda foi. Eu tava fazendo a última. Nossa, é isso aí, rapaziada. O jogo é jogado, é isso aí, entendeu? Vou dar uma mijada. Acho que alguém ganhou a Game of Thrones, hein?
Oh, é muito ruim ser impostor sem conhecer o mapa. Era pra tá... Mano, eu tava na cara. Mano, eu apertei o botão, o 7 quebrou meu pescoço. Foi impressionante. Eu corri pro botão. Eu corri pro botão. Eu corri pro botão. Eu corri pro botão.